Vambora, cafezinho por soldado. Mostra aqui, ó. É isso, cafezinho pra rapaziada manter. Como é que é? Vambora, inimigo. Vambora, vambora, marreta. Vambora, bora, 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 mulher. Vambora, sim. Bora, bora. Ih, o que, que chegou aqui agora? Olha, olha só o que chegou aqui agora. Cadê meu cigarro? Eu queria. Vambora, o tempo todo. Isso aqui é pra permanecer, pô. Caô, com nós é gracinha, pô. Nós não tem essa não, tropa do mantém, tá?